Quem estuda para concurso é um atleta de resistência. Seja muito bem-vindo, muito bem-vinda. Mais uma live do Que Concurso. Hoje tem o prazer estar aqui com o Fernando Mesquita. A gente vai trazer muita coisa importante para vocês, um panorama dos concursos, um workshop completo e, claro, o que vocês mais querem aí, os sorteios. Aguenta firme aí que tem muita novidade. É isso aí, né, Fernando? Valeu, Ricardo. Prazer dividir essa live aqui mais uma vez com você. Bom dia, pessoal. Como é que vocês estão? Tudo bem? É enorme satisfação estar aqui. Como o Ricardo falou, hoje a gente vai te ajudar a encontrar a sua medalha de ouro nos concursos. Porque 2024 está trazendo muitas oportunidades, né, Ricardo? É uma chuva de concursos que a gente vai ter aí e com certeza uma dessas vagas é para você. Aqui em São Paulo, 13 graus, manhã fria de uma segunda-feira. Escreve aí da onde você está assistindo. Vamos aquecer nessa segunda de manhã e já vamos direto ao ponto, pessoal. Vou jogar aqui nos nossos slides, a gente já começa falando aí, assim que liberar, né, do sorteio que a gente vai ter. Vamos ter uma vitalícia ou uma ilimitada. O que você acha, Fernando? Eu acho que a gente começa com uma ilimitada, né? Vamos começar com uma ilimitada. Vamos começar com uma ilimitada. Já traremos as regras do sorteio, você sabe, relaxa, né? Vai dar certo. Hashtag, subindo aquela hashtag, mas eu já vou falar qual é essa hashtag e daqui a pouquinho a gente já vem para o primeiro sorteio. Não serão um, serão três sorteios para vocês. Isso. Que estão assistindo aí, né, Fernando? Exatamente. E para você que está aí assistindo, já convida os amigos, porque quem estuda para concurso com um amigo passa com muito mais facilidade. Você cria aí o seu grupo de apoio, a sua rede de apoio para você se orientar e pode ter certeza que neste projeto de 2024, se você não começou, você vai ter oportunidade de começar com o pé direito. Se você já começou, você pode se tornar nosso aluno, mas independente disso, o que a gente quer trazer para você é este grande projeto em que a gente vai te mostrar um passo a passo para que você possa se tornar um candidato do topo, do pódio dos concursos públicos. Esse é o nosso desejo. E esse passo a passo, Fernando, eu já vi os slides que ele preparou, é uma mentoria, uma técnica para vocês, né, muito peculiar do Fernando, que traz essa parte de mentoria aqui no Que Concurso. Aguenta firme aí que você vai ter uma aula especial hoje. Mas começando aqui, pessoal, será que tem vaga para esse ano ainda? Será que tem edital saindo? A gente viu semana passada a ministra Esther falando do CNU, segunda parte. Tem muita novidade. A gente começa, então, com esse panorama dos concursos. Tem muito edital para sair esse ano ainda. Esse ano que já teve tantos editais grandes, mas com certeza muitas outras oportunidades, né, Fernando? Exatamente, Ricardo. A gente vai citar algumas dessas oportunidades que a gente tem pela frente, tá? Então você não precisa se preocupar com isso, mas é importante que você saiba que aqui no Que Concurso a gente tem a maior comunidade de concursos do Brasil. E é exatamente o que você vai precisar para você poder tocar este projeto aqui, tá? Para você que não nos conhece, é uma enorme satisfação estar aqui com você. Eu sou Fernando Mesquita, eu sou diretor de mentorias aqui no Que Concurso. Estou com o professor Ricardo Baranowski aqui, que é uma das maiores mentes dos concursos públicos deste país. É uma grande satisfação. Dei um cachê pro Fernando aqui falar. Então é isso. Mas só pagou metade, eu quero o resto depois, tá? No final da live e a segunda parte. Exatamente. 50-50. E vamos lá, Fernando, vamos subir a primeira hashtag? Bora. Eu já vou falar o que vocês vão ganhar nessa hashtag, se vai ser uma ilimitada, o quê, mas ó, sobe aí, porque eu tenho certeza que isso vai te ajudar nos seus estudos. Sobe uma hashtag. Ô, Ricardo, vamos deixar a hashtag pro final? O que você acha? Vamos deixar daqui a pouquinho. Vamos deixar pro final? Mais dois minutos a gente já sobe a hashtag. Vamos adiar um pouquinho isso daí pra galera poder se focar aqui, que eu acho que a gente manter o suspense. Estamos aí com 100 curtidas, Fernando. Quando chegar a 150, a gente sobe a primeira hashtag. Vamos. E faz o sorteio. Eu acho que você tá muito bonzinho. Tá bom. Acho que tá muito bonzinho. Vamos subir já, hein? Exatamente por isso. Vamos chegar a umas 300? Tá certo. Vamos ver. Se chegar, a gente assim, com 300 hashtags, a gente faz sorteio de uma ilimitada. Maravilha, maravilha. O que você acha? Combinar. Pode combinar. Ser? Então, beleza. É isso. Então, vamos lá, pessoal. Bora. Olha, quando a gente fala aí, daqui a pouquinho vem o nosso sorteio, né? Quando a gente fala aqui em Olimpíadas e concurso, é importante que você tenha em mente que o que você faz todos os dias é o que um atleta que está se preparando para as Olimpíadas faz também. Ele tem um esforço físico muito grande, você tem um esforço mental muito grande. As mesmas privações, as mesmas renúncias, o mesmo grau de dedicação. E é por isso que a gente faz, então, Olimpíadas e Que Concurso, a fim de que você também se coloque nessa situação. E, obviamente, a gente vai falar muito aí dessa jornada de concurso. Você, quando se preparava, Fernando, foi um desgaste muito grande. É um sacrifício enorme, né? A gente pode equiparar quem estuda para concurso um atleta de umas Olimpíadas? Com certeza, Ricardo. E a gente vai ter muitas semelhanças, na verdade, né? Quando a gente fala sobre concurso, por exemplo, a gente precisa ter muita dedicação. Então, quando você começa um projeto de preparação, às vezes as pessoas não sabem exatamente o que esperar, mas essa dedicação, ela é necessária. Você precisa dedicar muitas horas, você precisa
priorizar esse projeto. E não só isso, né? Você vai precisar aí ter muita disciplina, por exemplo, para que você possa se orientar, para que você possa manter o foco nesse projeto, né? Muita gente acha que vai ser uma aprovação rápida, e às vezes pode ser que seja, mas muitas vezes a gente vai precisar de muito mais tempo do que a gente gostaria. Você vai precisar ter muito foco. Foco para quê? Para você se manter na linha daquilo que você desejou. Seria estranho, né, Ricardo, se a gente pegasse, por exemplo, um nadador que de repente vira um tenista de mesa. Engraçado. Né? Seria diferente, né? Você falou de nadador, eu fiquei, durante 15 anos eu fui quase profissional no direito. Olha, cheguei para as Olimpíadas, fui sul-americano, fui no Campeonato Brasileiro, então nadava de manhã e à noite. Era treino de manhã e à noite, 4 horas de treino por dia, eu sei exatamente como é penoso, né? E você fica lá um mês sem nadar, parece que você desaprendeu tudo, começa do zero. É a mesma coisa nos estudos. Você fica 1, 2 meses sem pegar, para retomar o seu sacrifício, a sua jornada, às vezes é pior do que continuar estudando. Então, você que está estudando, sentindo um grau de dificuldade, é a mesma coisa que um atleta sente no seu dia a dia. Mas quando você nadava, Ricardo, dava tempo de treinar ping-pong também? Dava tempo de jogar basquete? Como é que funcionava assim? Quem mira em 2 alvos, acerta em alvo nenhum. Exatamente. Né? Então você precisa ter foco, né? Para você poder manter essa energia, né? Outra coisa que a gente vai precisar é de resiliência. Você perdeu alguma competição, Ricardo? Há muitas. Muitas, né? Mais derrota do que vitória, né? Mas as vitórias são aquelas que contam, né? São aquelas que as pessoas lembram, exatamente, né? A gente pode não passar em concurso, gente, e isso é uma regra, tá? Você pode não passar em concursos 20 vezes, 30 vezes, mas aquela prova em que você passa é a prova que, no final das contas, vai ser a definidora da sua jornada, de toda a sua história. Você pode ser reprovado em 1000 provas. Na primeira que você for aprovado, você pode ter certeza que tudo vai mudar, e é disso que você vai se lembrar. Então a gente precisa dessa resiliência para aguentar todos esses fracassos. Eu não gosto de fracasso, porque na verdade são todos aprendizados, mas esses fracassos do caminho. Porque na verdade a reprovação, ela não é isso, né, Ricardo? Perfeito. Ela é apenas um aprendizado, né? E tem muita gente que lida com concurso como se fosse uma entrevista de emprego, tendo a obrigação de resultado. Muito pelo contrário. Concurso não há super-herói. Se porventura você está conversando lá, o professor fala, passei na primeira vez, talvez ele não tenha ciência do que acontece hoje em dia no mundo dos concursos. Acumular derrotas, não diria nem derrotas, né, mas diria reprovações úteis para o seu sucesso, elas são extremamente normais. Basta uma aprovação para mudar completamente a sua história. Exatamente. Você vai precisar de sacrifício também. Sacrifício para quê? Para você entender que você talvez não possa fazer tudo que você gostaria agora. Sacrifício para você deixar alguns eventos sociais, algumas coisas que você gostaria de fazer, mas que de repente não convém neste momento. E o sacrifício, ele é natural em toda grande conquista que você vai ter. E até um detalhe aqui, Ricardo, a título de curiosidade, né? A nossa equipe competentíssima fez um levantamento aqui, e para o medalhista olímpico de ouro, ele vai ganhar R$350 mil. Isso aqui é um individual, né? R$350 mil, uma medalha de ouro. Dá para ganhar isso em concurso, Ricardo? Olha, eu vou dizer, Fernando, que dá para ganhar muito mais do que isso. Sem desmerecer quem é atleta, porque deve ter atleta assistindo, né? Falar, quer dizer, sim, então, que o meu esforço vale menos, não, ou vale mais. Não é isso. São cenários diferentes. O que nós estamos falando aqui é que muitos anos de dedicação, esse atleta pode, no topo máximo que são as Olimpíadas para um atleta, ganhar R$350 mil. Mas, se você pensar no cenário de concurso, existem cargos que remuneram. Vou falar do CNU, que teve lá o auditor fiscal do trabalho, 20 e poucos reais por mês. Durante um ano e meio, essa remuneração é facilmente superada, né, Fernando? Sim, a gente vai inclusive fazer o panorama aqui daqui a pouco, Ricardo, e a gente vai trazer, por exemplo, o concurso BNDES, que está previsto. Remuneração inicial para analista, mais de R$20 mil. Então, essa pessoa, se você juntar toda a remuneração dela, se juntar 13º, todos os benefícios, isso vai dar aí quase R$300 mil em um ano. O atleta que chega às Olimpíadas, ele normalmente é um atleta que está ali naquela batalha há muitos anos. O próprio Ricardo falou que foi nadador, não chegou às Olimpíadas, disputou várias competições. Então, assim, você tem essa condição. É claro que isso aqui é só para a gente fazer um paralelo para vocês entenderem o tamanho, a dimensão do projeto que a gente tem pela frente, né? E, obviamente, a gente vai ter também o uso de recursos. E aqui no Q Concurso, a gente vai ter uma série de recursos para poder ajudar nossos alunos, né, Ricardo? Talvez seja um dos lugares que mais trazem ferramentas para você. A cada ano, o Q Concursos inove, traz uma novidade. Acho que é importante você que ainda não é aluno do Q Concursos compreender exatamente o que é isso. No ano de 2022 para 2023, o Q Concurso se transforma em curso preparatório, trazendo o que nós chamamos aí da assinatura ilimitada. São 400 cursos completos para você que quer ter essa experiência, não só
que ele já era uma referência em banco de questões, mas ele se torna também um preparatório. Lá para o final de 2023, a gente ganha com a vinda do Fernando, também organizando as mentorias. Mas não para aí, não é apenas questões, preparatório, mentoria, tem outras ferramentas, né, Fernando? Treinador, raio-x, quer dizer, num único lugar, você tem todas as ferramentas necessárias para percorrer a sua jornada de atleta de concurso. Exatamente. O que a gente quer trazer aqui para vocês é um plano de ação para o segundo semestre. A gente sabe que julho acabou de começar, então a gente já está na segunda metade do ano. E o que a gente quer trazer para você, quer você seja aluno do Que Concurso, quer você ainda não seja, é um plano de ação para você poder se organizar, tá? A gente vai ter aí uma série de aulas. E vamos falar um pouquinho sobre essas aulas, Ricardo? Que vão ser aulas em que você vai aprender como lidar com os concursos. Só que tem um detalhe. Essas aulas elas vão ser fechadas. Não estão dentro de um curso, mas vão ser aulas fechadas. Você quer falar um pouquinho desse cronograma para a gente, Ricardo? Perfeito. E são aulas gratuitas, tá, pessoal? Isso. Então basta você se inscrever. Você vai ter acesso a elas que foram milimetricamente pensadas para entregar o que há de mais importante. Então, quinta-feira, 4 de julho, você tem aula com o grande professor Décio Terror, né? O professor Décio, que se juntou conosco lá nessa construção de preparatório e vem falando gabaritando português e redação. Depois, matéria que todos têm muita preocupação, Daniel Lustosa, que também vem do concorrente, vem trabalhar conosco aqui, professor, muito lembrado por vocês, com certeza já tiveram aula com esses dois grandes professores, Décio Terror, Daniel Lustosa, professor Rezende, que é coordenador aqui no Que Concurso, vai falar de informática, eu vou falar aqui de constitucional com vocês, professor Ferdinando Scremin, juiz no Paraná, vai falar em direito administrativo, e termina com o grande professor Fernando Mesquita, falando com vocês da parte geral de concurso. Então, milimetricamente pensamos, trazendo os melhores professores para falar sobre os temas principais de concurso com vocês. Exatamente. Não só isso, essas aulas, como o Ricardo bem falou, vão ser aulas gratuitas, mas para quem estiver inscrito nas Olimpíadas do Que Concursos. Tá? Isso daqui é muito importante. Aqui a gente vai ter o link para a inscrição aqui na descrição, né? A gente vai ter o link para a descrição. A gente vai ter o link aqui na descrição para você se inscrever. Se você ainda não tiver se inscrito, então, produção confirmou, o link estará disponível aí para você, tá? Se você não se inscreveu ainda, já entra aqui para que você possa ter acesso a essas aulas, tá? Agora, o ruim de conduzir live entre dois professores é que a gente fala e não para mais. Exatamente. E a gente esquece da hashtag. Vamos subir a hashtag, Fernando. Coloca assim, ó. Espontaneamente a turma já subiu Eu Quero a Ilimitada. Quais são as regras? Você vai subir a hashtag Eu Quero a Ilimitada. Daqui a alguns minutos a gente vai conversando, eu volto para fazer um print ao vivo da minha tela e o primeiro nome inteiro vai levar gratuitamente Eu Quero a Ilimitada, leva uma assinatura ilimitada. Mas vamos fazer melhor, Fernando. Não vai ser a ilimitada, vai ser a vitalícia. Quer dizer, é aquele curso que você paga e fica lá até a sua aprovação. Então, Eu Quero a Ilimitada, hashtag, daqui a pouquinho a gente volta com o sorteio. Mas vamos falar desse panorama aqui interessante, Fernando? Bora, com certeza. A gente tem muitas oportunidades em 2024. Se você ainda não começou a se preparar, ou se você já começou, algumas dessas você já deve ter visto. Mas essas daqui são algumas das provas que estão previstas para o ano de 2024. E aqui tem de sal, tem de doce, tem tribunal, tem policial, tem absolutamente tudo que você imaginar na sua vida. A gente tem, por exemplo, a prova dos Correios, que é uma prova que já está mais aquecida, que já vem se desenvolvendo ao longo do tempo. A prova do BNDES, que a gente conversou. A prova da Polícia Federal, que tem tanto para cargo administrativo quanto para cargos policiais, que recentemente foi anunciado a possibilidade de acontecer. E tantos outros, né, Ricardo? Por exemplo, tribunais. Você quer dar uma palhinha para a galera aí sobre o que tem? Tem alguns concursos aqui, Fernando, que me chamam muito a atenção, porque acho que são os mais procurados, mais indagados por vocês. E que eu gostaria de falar um pouquinho. Primeiro, Polícia Federal, área administrativa, vez ou outra se fala desse concurso. Quem sabe não vem até um unificado, vindo também para o agente policial, escrivão e para a área administrativa. São concursos aí muito aguardados por vocês. Polícia Rodoviária Federal, que recentemente aí ficou nessa polêmica de muda a estrutura de carreira, não muda. Também é um concurso que toda hora a gente vê se cogitando. IBAMA, ICMBio, que foi falado pela ministra nessa entrevista na semana passada. E tem alguns aí que estão até mais próximos, viu, Fernando? Se a gente olhar aqui, Polícia Minas, Banca FGV, era FUMARC, né? Ela muda para FGV, muda completamente o contexto, entre outros grandes concursos aí que a gente tem na iminência. Polícia Penal Goiás, Polícia Penal Rio de Janeiro, Polícia Federal, que está, né, hora tem notícia, hora não tem, mas que a gente sabe que o melhor momento para você se preparar não é com o edital aberto, é agora, é quando se cogita ele. Porque a gente sabe, né, Fernando, que uma boa preparação pós-edital
É importante, mas se você começa antes dele, você sai muito à frente da sua concorrência, né? Sem dúvida. Eu costumo dizer que tempo é matéria-prima do aprendizado. Então, de nada adianta você saber que um concurso vai sair e não se preparar para ele. Se você tem um foco, e o Ricardo bem falou, por exemplo, Polícia Penal do Estado de Goiás, era para esse concurso ter saído semana passada. Então, assim, o edital ele está muito próximo. Sempre que você tem mais tempo para se preparar, você acaba tendo essa possibilidade de se organizar, de aprender mais. E o que a gente quer aqui é exatamente que você tenha essa oportunidade de aprender mais e que aumente a probabilidade que você conquiste uma dessas vagas. Essas vagas aqui, elas são apenas alguns exemplos que a gente tem, que estão no radar e que muito em breve são provas que vão acontecer, que podem demorar mais e menos, porque é assim que o Estado se organiza, mas que certamente aparecerão para você e que serão uma forma de você, obviamente, mudar de vida e conquistar o seu lugar ao sol. É, isso que o Fernando falou é muito importante, porque aqui é um rol exemplificativo. Isso. Não significa que são apenas esses concursos. Se a gente lembrar desse ano, um monte de concursos saíram de inopino, de repente, sem ninguém esperar, né? O próprio escrevente do Tribunal de São Paulo, entre outros concursos, ninguém estava esperando, da noite para o dia ele foi publicado. Ou seja, pode ter grandes oportunidades que não estão nesse quadro que vão sair. Eu sei que vocês já estão perguntando, ah, mas e o concurso A, o concurso B? Existe sempre a possibilidade, razão pela qual vocês têm que começar o quanto antes. Perfeito aí, Fernando? Excelente, Ricardo. O momento é esse. E vamos falar então o que, que a turma tem que fazer para poder estudar adequadamente, né? Então apresentar os planos, deixar de maneira muito clara quais desses três planos aí é o que melhor se enquadra no seu perfil e principalmente, né, dá um presente, dá um cupom de desconto para quem está assistindo essa live, né? Exatamente. A gente está agora com três planos pelas próximas 48 horas. Tá? Nas próximas 48 horas, você vai ter essas três possibilidades. Um plano básico anual, um plano intermediário anual e o plano da ilimitada. Grava o cupom, porque é isso que você vai usar. O cupom é ATLETA5, você vai ter mais 5% de desconto. Mas para você entender o plano, como que funciona? O plano básico anual, ele é aquele plano para quem vai resolver questões. Se o seu objetivo dentro do Q-Concurso, entendendo que a gente é uma plataforma completa de ensino, é resolver questões, o plano básico é o plano para você. É aquele plano que a gente criou pensando em toda a comunidade de concurso, em todo mundo que quer prestar concurso. Se você der uma olhada aí na tela, ele vai trazer mais de 1,8 milhões de questões. A gente vai ter comentários de alunos, dos gabaritos, filtros e cadernos de questões, simulados personalizados, além das estatísticas de desempenho. Esse plano, ele sai por 12 de 15 e 90. Não existe um negócio mais barato que você faz no mundo dos concursos do que esse plano básico. Mas como o próprio nome diz, né, Ricardo? Ele é um plano básico, né? Exato. Depois você tem um plano intermediário que agrega também videoaulas com vocês, pelo valor de 12, de 20 reais por mês, né? Então, também bastante acessível. Agora, eu vou ser muito franco, Fernando. Se vocês me perguntassem hoje, Ricardo voltou a ser concurseiro. E não estou falando porque é o mais caro, não, mas é porque eu conheço melhor esse daqui, que a gente começou a montar esse plano lá em 2022, aulas gravadas em 2023, um plano atualizado, novo, completo para vocês. Com certeza eu falaria da ilimitada anual. Ele traz, Fernando, mais de 400 cursos preparatórios. E é uma solução completa, porque ele inclui o que tem os demais, mais PDF e videoaula. Qual é a importância, Fernando, do PDF na preparação? Você tem que ter material para você estudar, né, Ricardo? Eu normalmente falo sobre isso. Existe uma coisa que eu chamo de tripé da aprovação. O tripé da aprovação tem três elementos, que é material, técnica e tempo. O material é isso, é a apostila digital, é o PDF, é a videoaula que você vai utilizar, é por meio desse material que você vai conseguir estudar, tá? Inclusive o QR Code, ele tá aqui na tela com o cupom ATLETA5 para você se orientar, mas o material, ele é a base do que você vai fazer, eu chamo isso inclusive de material de base, é o material que você usa para aprender ou aprofundar e é por meio dele que você vai evoluir, que você vai estudar, mas a assinatura limitada tem muito mais que isso, né, Ricardo? E essa assinatura limitada você tem aí professores do mercado, com certeza aquele curso que você está querendo se preparar está incluído nesses 400 cursos preparatórios e ele tem PDF, videoaula, mapas mentais, tudo pensado para você fazer a melhor jornada possível. E me permita, viu, eu tenho um apreço muito grande pelo meu cupom de desconto, vou deixar aí também, ele também é 5%. Fica a seu critério qual que você quer utilizar, o meu é Ricardo5. Querendo utilizar, vai dar sorte para você, tenho certeza, ou Atleta5 ou Ricardo5, os dois cupons te levam aí mais 5% de desconto. Exatamente, e esse plano da assinatura ilimitada você leva hoje por 12 de 42,90, tá? Então preste atenção, porque este lote ele só vai durar
48 horas. Então é muito importante que você já faça a sua escolha o quanto antes e pode ter certeza que esses são recursos, como a gente falou, recursos importantes que vão te ajudar a se orientar, que vão te ajudar a conquistar o seu ouro no pódio, porque é isso que a gente quer com você, é te acompanhar até lá. Essa é uma parte importante, Fernando, que alguns perguntam, eu já vi até mensagens aqui, onde que eu incluo o cupom de desconto? Quando você entra na página de checkout, quer dizer, você coloca seu e-mail, seu usuário, arrasta até o fim, lá embaixo está escrito assim, tem um cupom de desconto. E aí fica a seu critério, Atleta5, Ricardo5, qualquer cupom que você quiser utilizar, os professores têm seus cupons também, você sobre esse valor ganha mais 5% de desconto. Mas é importante, volta aqui no slide, pessoal, porque olha a quantidade de características, né, de features que tem esse produto, ou seja, esse curso tem 400 cursos para você estudar, PDF, videoaula, 2.000 mapas mentais, material completamente atualizado. Os professores, inclusive, nesse momento estão fazendo a atualização dos cursos. Eu sei porque eu gravei aula de nacionalidade semana passada, de acordo com a nova emenda. Então, está atualizado a parte constitucional integralmente para vocês. Resolução de questões, porque você leva o que tem nos demais planos. E também o Vadmecum Digital, que o Caio, né, nosso CEO, aí, com bastante esmero, preparou para vocês, eu ajudei a confeccionar também. Então, vocês vão ter também esse acesso à legislação mais completo que isso. Impossível, né, Fernando? E para quem tem essa dificuldade de organização, como tantas pessoas têm dificuldade de organização, de estruturação dos estudos ilimitada, as Q-Salas, que são projetos organizados pelos mentores da minha equipe, que vão te ajudar a entender como que você pode se organizar, executar o seu projeto de estudo, estudar determinadas disciplinas para determinados concursos. Então, tudo isso está incluído na assinatura ilimitada. Como o Ricardo muito bem falou, é o melhor negócio que você faz dentro do Q-Concursos hoje. Então, você conseguindo fazer isso, dá uma apertada aí no orçamento e vem para assinatura ilimitada. Ô, diretor, coloca o QR Code aqui de novo para a galera, por favor. Coloca a energia que você puder para você poder se orientar para esse concurso. Porque 2024, obrigado. Aqui, ó, você já pode ler esse QR Code aqui com a câmera do seu celular. Você liga lá a câmera e você lê aqui. Você vai entrar direto na página de compra e lá você vai poder finalizar o seu pedido. E eu te garanto que você não vai ter se arrependido de ter começado a estudar agora. E mesmo que você já esteja estudando, pode ter certeza que você vai evoluir bastante. Ferramentas, mas pessoal, daqui 2 minutos eu volto para fazer o primeiro sorteio. Lembrando, hashtag eu quero a ilimitada. Fernando, quando a gente olha as ferramentas, o que, que você pode falar sobre elas, hein? Ô, Ricardo, a gente tem as melhores ferramentas do mercado, inclusive sobre inteligência artificial. A gente faz o melhor uso de, inclusive, algumas dessas ferramentas. Mas deixa eu só fazer um adendo aqui antes de entrar especificamente nisso. Quem tiver inscrito nas Olimpíadas vai receber vídeos de orientações a respeito de como utilizar se tiver inscrito. Então, novamente, o link vai estar aqui na descrição do vídeo. Já se inscreva, é gratuito. Você pode se inscrever aqui gratuitamente que você vai receber os vídeos com isso. Mas, por exemplo, uma questão muito importante, Ricardo, e nós nascemos como um portal de questões, é como estudar por questões e como utilizar os filtros do Q-Concurso. Né? A gente tem mais de 1,8 milhão de questões aqui, então a gente sabe que é fundamental você entender isso. Para quem está iniciando, por exemplo, os filtros mais importantes vão ser o filtro de banca e de tipo de questão. Você não precisa se preocupar tanto com o nível da questão nesse momento, você não precisa se preocupar tanto com o tópico necessariamente, a disciplina, o tópico e a banca. E isso vai te ajudar enormemente a evoluir, porque muita gente acaba tendo essa dificuldade a respeito de como fazer isso. Né? O próprio treinador que a gente vai mostrar daqui a pouco é uma forma de a gente potencializar os nossos estudos, né? Estou falando há 10 anos atrás, quando eu comecei a estudar para concurso, você ter um mentor era uma figura muito cara, sim, muito onerosa, pagava ali dezenas de milhares de reais. Quem começou a estudar ou retomou agora lá para os idos, lembra disso? Volta aqui, o treinador, pessoal, ele faz isso de uma maneira mais ágil, mais expedita para vocês. Você consegue ter os seus estudos mapeados, você consegue ter uma rota de estudos um pouco mais organizada, perfil de banca, questões que mais caem, com essas duas ferramentas, o treinador e o raio-x do Q-Concurso. São ferramentas que você não encontra em outro lugar. Então, mais um motivo aí, e quaisquer os planos você tem acesso, né? Quer dizer, treinador, o raio-x, a partir dessas milhares, milhões, né? 1,8 milhão de questão, como bem colocou o Fernando. E além disso, pessoal, você tem ainda a possibilidade de criar simulados, análise de concorrência. A gente fala que concurso público é uma fila.
E o que concursos mostra, que lugar da fila você está em relação à sua concorrência. Isso é importante, né, Fernando? É, essa ferramenta de análise da concorrência é muito legal, Ricardo, porque ela vai trazer, para você que está assistindo, a sua, como o Ricardo falou, a sua posição ali dentro. Você tem um determinado curso e nesse curso você vê em que ponto que você está. Você tem uma maior probabilidade de passar, você tem uma menor probabilidade de acertos. E a partir dessa sua taxa de acertos, que no final das contas é o que vai importar para este projeto, como é que você consegue saber se você tem uma probabilidade maior ou menor de passar. Então, o que concursos quer trazer as melhores ferramentas, a melhor estrutura que puder para você. Inclusive, a gente podia mostrar um pouquinho como é que funciona esse treinador, com né, com certeza. Ricardo? A gente vai mostrar durante 30 segundos para vocês e na volta a gente vem com o sorteio. Vamos lá? Vamos mostrar o treinador? Isso daqui é uma dessas ferramentas que a gente tem, como a gente falou, o próprio treinador. Aqui você vai ver quais disciplinas você já praticou, você vai ver o seu desempenho na semana e, além disso, ele vai trazer para você algumas recomendações. O que você precisa fazer, quais conteúdos você precisa estudar, onde que você precisa. Aqui é uma ferramenta que nós temos aqui dentro do Que Concurso, que vai estar disponível na assinatura ilimitada para você e você pode ver isso diretamente. Depois de uma semaninha ali você trabalhando com essas questões, você já vê todo o seu desempenho e tudo que você pode fazer para se orientar. Você recebe um relatório semanal para você saber como que você, o Ricardo falou, ter um mentor às vezes é bastante oneroso, mas essa ferramenta, ela não vai, obviamente, substituir um mentor, mas ela vai te trazer uma primeira orientação a respeito das coisas que você pode fazer para evoluir. Legal, Fernando. A turma está pedindo aqui o sorteio, então 9h28, vou fazer o sorteio ao vivo. A primeira hashtag integral, que saiu o nome inteiro, vai vencer esse sorteio. Qual câmera que eu vou? Vou nessa daqui? Então vamos lá. Print na tela, fiz agora. A Cristiane Cunha, tá? Cristiane Cunha, manda um alô lá no Instagram do Que Concurso, falando que você ganhou o sorteio. Então parabéns aí, você vai estudar gratuitamente conosco. E calma, que daqui a pouquinho a gente volta com outro sorteio, outra hashtag. Essa é a parte que eu acho que é bastante emblemático. Peraí que estão pedindo aqui para eu mostrar novamente. Olha lá, Cristiane Cunha. Obrigado, diretor. Tá aí, ó. O professor não sabe se vira para cá ou para lá, né? Tô meio zonzo, é segunda-feira. É assim mesmo. Não tomei meu café, não, mas vamos lá. Pessoal, agora vem a parte bastante significativa, que é introduzir vocês ali nas técnicas de estudo, nas mentorias, uma parte muito cuidadosa feita pelo Fernando. Queria que ele falasse um pouquinho, então, dessas técnicas. O que você vai receber na parte de mentorias, né, Fernando? Boa, Ricardo. Quando a gente fala sobre técnica, a gente está falando sobre comportamento de estudo, sobre o que você pode fazer para você estudar melhor, para você ter resultados melhores, tá? Então, para a gente falar de técnica, a gente precisa conversar um pouquinho sobre como que você pode ser aprovado em até um minuto. Presta atenção, isso daqui é para você entender esse processo, tá? A aprovação em um minuto, ela vai acontecer nessa estrutura aqui. Nós temos esses 5 pontos que são fundamentais, que é planejamento, estudo, questões, revisão e controle. Quando você vem aqui para o Que Concurso, a gente começa a falar sobre método Que, é exatamente isso que você vai entender. Você vai entender os passos pelos quais você passa para que você possa chegar à nomenclatura que a gente está usando aqui, ao pódio dos concursos públicos, tá? Essa organização, ela é linear. Você começa pelo planejamento. A partir do planejamento, quando você distribui as suas disciplinas, você começa a estudar. Ou seja, você vai querer aprender aquele conteúdo que você precisa aprender. Você precisa resolver questões, porque no final das contas o que importa para os concursos são as questões que você resolve. Não passa em concurso quem sabe mais, passa em concurso quem acerta mais questões. Você precisa fazer revisão, porque você não vai se lembrar da enormidade de conteúdo que a gente tem para estudar. E por último, você faz o controle desse processo. O que é o controle? É você entender onde que está bom, onde que está ruim, para que você possa, a partir daí, tomar decisões. Lembra quando a gente falou do treinador? O treinador é uma ferramenta de controle. O treinador vai te orientar em relação ao que você pode, precisa e deve fazer para que você aumente o seu desempenho e melhore a sua posição. No final das contas, é isso que a gente quer. A gente quer sempre aumentar o nosso desempenho, melhorar a nossa posição e crescer dentro desse projeto de concursos. Tá? Isso daqui, claro, é o básico. Você tem muitas nuances aí no meio pelas quais você precisa passar. Mas isso é a essência do que a gente vai fazer. Tá? Como é que você vai fazer uma sessão de estudos que vai ser absolutamente matadora? Presta atenção aqui. Porque se você souber disso, você vai estar na frente de 98% das pessoas
que prestam concurso. Quer fazer a melhor sessão de estudos possível? Primeira coisa, estude com atenção e foco total. Você não precisa se preocupar tanto com planejamento agora. O seu objetivo é estudar com foco e atenção total. Você vai pegar o seu material de base, que é uma videoaula ou um PDF. Por meio dele, você vai construir um material de revisão, fazendo anotações dos pontos mais importantes que você tiver naquele momento. Estudou um pouquinho ali, 30 minutos, 40 minutos, você vai pegar, depois de produzir seu material de revisão, você vai resolver questões. O objetivo aqui não é acertar, o objetivo aqui é entender se o material de revisão que você produziu está bom. O objetivo aqui é entender se por acaso o seu estudo foi bem feito, porque você olhando e vendo se na vida real, ou seja, nas questões, aquilo está sendo cobrado, a sua vida está resolvida. E por último, você vai anotar o seu desempenho. Então, em um minuto, você entende como que você pode estar à frente de 98% das pessoas? Imediatamente você vai estar? Não, mas aplicando isso dia após dia, pode ter certeza que você vai evoluir bastante. E a gente tem algumas perguntas frequentes, Ricardo. Eu tenho certeza aqui que você com certeza já recebeu algumas delas. Eu queria fazer até um bate-bola para a gente poder conversar sobre isso. Primeira coisa, quantas horas estudar no dia? O que você sugere para o nosso aluno? É muito subjetivo, né, Fernando? Cada um tem a sua realidade. Eu nunca deixei de trabalhar para poder estudar, não tinha patrocínio, né? Então, é isso. Eu acho que a maioria que está ouvindo aí, ou está para entrar no expediente, ou está até assistindo do trabalho, né? Tentando melhorar a vida. Que eu digo o seguinte, mais vale, Fernando, a eficiência, e você também fala sobre isso, sim, do que a quantidade de horas que você tem por dia. Tinha um momento que eu tinha 2 horas por dia, mas eram as minhas melhores 2 horas do dia, e deu certo. Acabei sendo aprovado, estudando 2 horas por dia. Agora, o que, que você acha, Fernando? É conseguir extrair a máxima eficiência do pouco tempo que você tem disponível, né? A minha recomendação é exatamente essa, Ricardo. Quantas horas você vai estudar no dia? O máximo que você puder, sem perder a qualidade. O que é não perder a qualidade? É você estar atento, focado, você estar sentindo que você está realmente aprendendo. Muita gente acha que para você estudar mais, basta estudar mais horas. Mas o que acontece é que, na verdade, o seu rendimento cai, você passa a aprender cada vez menos, tá? Então, a preocupação com as horas, ela não deve ser tão grande quanto a preocupação com a qualidade do seu estudo. É claro que a quantidade de tempo importa também a qualidade desse estudo. E isso vai ser fundamental. Qual que é a melhor forma de você organizar o seu dia, de você organizar a disciplina? E você fala muito sobre isso, né, Ricardo? Sobre organização também do dia, sobre distribuição do tempo. Que dica que você pode dar aí para os nossos alunos nesse sentido? Nosso caro professor Luiz Quezende, né? Ele tem uma frase que eu gosto bastante, que o organizado vence o desorganizado. E eu senti isso na pele. Me permita fazer uma breve análise pessoal, Fernando. Eu tive 50 reprovações até obter a minha primeira aprovação em concurso. E não era falta de conhecimento, mas era falta... Ou seja, eu comecei a estudar achando que eu era autodidata, que eu não precisava de curso, que bastava eu comprar uma doutrina de cada matéria e eu seria perfeito na prova. Aí eu percebi que eu não dava conta, não estudava todos os temas do edital, não tinha um cronograma, não tinha um ciclo de estudos, me perdi completamente na minha própria arrogância. Ou seja, se você vai começar a estudar hoje, o primeiro passo é o que você estuda na segunda, em que dia, que horário, que período da segunda, de manhã, tarde, noite, por quantas horas, quais matérias, qual o tema daquela matéria, por quanto tempo, qual é o ciclo de estudos que você faz. Ou seja, se você não se organiza, é capaz que o teu tempo de estudo seja maior se você tivesse mais organização nos seus estudos. É isso, né, Fernando? Eu concordo plenamente, Ricardo. Inclusive, um dos pontos que vão te diferenciar da concorrência é exatamente a sua capacidade de pegar esse grande tempo que você tem ao longo do seu dia e distribuir ao longo dos estudos. Pode ser que você trabalhe hoje, pode ser que você seja mãe solo, pode ser que você... esteja disponível integralmente para os estudos, mas saber como você vai fazer isso é fundamental. A minha sugestão para você, procure distribuir essas horas ao longo do dia, porque isso favorece a sua retenção. Você pode estudar um pouquinho de manhã, um pouquinho à tarde, um pouquinho à noite. Às vezes é um pouco melhor do que você estudar num blocão, por exemplo, à noite. Se você só tem a noite para estudar, estude à noite, está tudo bem, porque é isso mesmo que a gente vai precisar fazer. Mas na medida do possível, pense em quais tarefas você pode deixar para depois, para você abrir um pouco mais de tempo. Adicione energia, adicione qualidade no seu estudo no dia, tá? A Karine falou aqui, as anotações em cima do material do professor valem como resumo, as questões resolvidas durante a aula valem. Karine, uma coisa que vai ser muito importante, tá?
é interessante que você produza o seu próprio material de revisão. É claro que você pode ter um PDF, uma apostila digital, como a gente tem aqui no Q-Concurso, e fazer, às vezes, anotações ali. Mas eu recomendo que você tenha um material apartado, porque é esse material que você vai carregar com você. Porque uma parte do material, você tem uma videoaula, uma parte desse material você já aprendeu. E a parte do material que você não aprendeu, você coloca no seu material de revisão, que é isso que você vai trabalhar. E as questões resolvidas durante a videoaula, com certeza valem. O professor ou seleciona questões que são extremamente adequadas àquele momento, àquele material, ou ele cria próprias questões que vão ser utilizadas para fixação daquele conteúdo e para aprendizado daquele conteúdo. Então, com certeza, vale sim, tá? Ricardo, procrastinação. Você procrastinou nos seus estudos? Essa é a procrastinação, né? Essa sede pelo futuro gera ansiedade, sede pelo passado gera depressão. E se perder no presente é a procrastinação. Então, o que você precisa saber, pessoal, é que se você coloca um objetivo, não adianta você falar amanhã eu começo, depois eu faço. Quando a gente fala, ah, legal, depois eu vejo isso, você não vai ver. Eu vejo, às vezes, tem um julgado importante, Fernando, que você fala, ah, depois eu leio ele. Se você não ler agora, é capaz que você não vai ler mais. A procrastinação é não saber o que se faz com o presente. Não é nem essa ansiedade pelo futuro, nem refletir sobre o passado, mas é se perder no presente. Procrastinação, eu digo hoje, que é um dos grandes males de quem presta concurso. De deixar para depois, de não se organizar, de subutilizar o seu tempo. Às vezes eu recebo a pergunta assim, Fernando, quantas horas por dia eu devo estudar? Tem uma resposta, né? Estude todo o tempo que você tem tempo. Às vezes você pega lá uma hora de almoço, 40 minutos fazendo fofoca, falando de um monte de coisa inútil, usando a internet de maneira imprópria, por que você não estuda? 20 minutos, 30 minutos sua refeição, mas você tem 30 minutos para fazer questão. Deslocamento, claro, tem gente que fica enjoada, né? Estudar no ônibus, no metrô. Sim. Eu sempre li os meus informativos de jurisprudência no caminho do metrô, na ida, na volta. Então, se você sabe utilizar bem o seu tempo, você evita esse mal que é a procrastinação. O que você acha da procrastinação, Fernando? Procrastinação é exatamente isso que você falou, né, Ricardo? É deixar para depois. Então, é normal que a gente faça isso durante os estudos. Não existe o fim da procrastinação, mas existe controle. Porque procrastinação tem duas bases principais, que é medo e confusão. Então, se você tem medo em relação ao que você vai fazer, você não sabe exatamente e aí você acaba adiando aquele estudo. Você acaba adiando a resolução de questões porque você acha que você não vai conseguir passar, que você não vai conseguir aprender, que você não vai conseguir evoluir. E tem a confusão também. Quando você não sabe exatamente o que fazer, quando você não tem um plano bem definido, isso acaba prejudicando o seu projeto também. E para a gente fechar, Ricardo, para estudar, basta ler ou assistir às aulas ou precisa fazer mais coisa? Tem algo legal que você fala aí, Fernando, que é ler é diferente de estudar, né? Isso. Estudar você retém, você se preocupa. Tem uma vez que eu recebi uma mensagem de um aluno que falou assim, professor, já terminei, era uma parte difícil lá que eu tinha passado para a turma ler inconstitucional. Duas horas depois ele falou, professor, já terminei. Como é que você... Não, já li tudo. Ler não é estudar. Estudar é reter informação, ler 3, 4, 5 vezes, memorizar, utilizar de várias técnicas aí que você pode para absorção do conteúdo. A gente não está falando aqui de um livro de história, de uma biografia, de uma doutrina, a gente está falando de algo que precisa ser armazenado. Razão pela qual ler sempre será diferente de estudar, né, Fernando? Exatamente, Ricardo. Sempre que a gente pensar em estudar, você precisa pensar na forma como você vai reter essa informação, você vai precisar resolver questões, você vai precisar revisar, você vai precisar insistir, porque você nem sempre tem a base, o repertório para que você possa entender aquilo imediatamente. E é normal que isso aconteça nos estudos. Recebi recentemente uma pergunta de um aluno no Instagram. Ele falou assim, Fernando, é normal eu estudar e não me lembrar de tudo? Eu falei sim, é normal seria você se lembrar de tudo imediatamente, porque não é assim que o estudo funciona. Você precisa criar uma base para que a partir daí você possa adquirir cada vez mais informação e repertório para que você possa evoluir. Quanta gente não tem aí que coloca aula no 2,5, né? É, 2,5 vai fazer três. Vai fazer uma pipoca e volta e fica só ouvindo a aula, né? Não tira uma anotação e tal, não. Estudar tem que escrever, isso. Pessoal. Estudar, até hoje, para preparar as minhas aulas, eu nem digito, eu gosto de escrever, porque aquilo, aquela desenhar a letra, né? Tem pesquisas que falam isso, você retém a informação de uma maneira mais eficiente. Agora, antes da gente avançar, Fernando, aliás, antes não, agora mesmo. Vamos fazer mais um sorteio, pessoal? Sobe aí a hashtag quero mais uma ilimitada. De novo, hashtag quero mais uma ilimitada. Em 2 minutos a gente volta para o nosso segundo sorteio
de hoje, né, Fernando? Exatamente, Ricardo. Agora a gente vai falar um pouquinho mais sobre as suas dúvidas, tá? Se você tiver dúvidas, esse é o momento de você colocar essas dúvidas aí para a gente poder conversar. Teve um... O Wilton falou aqui, na plataforma tem questões referentes à disciplina de gestão de contratos ou licitação? Mas com certeza tem, Wilton. A gente tem 1,8 milhão de questões aí e com certeza você vai ter questões de licitações de todas as bancas que você imaginar. Tá? A Dri falou aqui, os grifos valem como resumo? Não, Dri, não vale não, Dri. É, essa questão do resumo, essa questão do grifar, ela é meio delicada, tá? É, o que, que as pesquisas mostram pra gente? Que o grifar, ele não tem utilidade técnica, ou seja, grifar ou não grifar é exatamente a mesma coisa, é importante que você escreva. E uma preocupação das pessoas é, tá, mas e se eu escrever demais? Escrever demais é melhor do que escrever pouco, mas é claro que você tem a preocupação com o tempo, porque a gente não tem tempo infinito. Então, qual que é a minha recomendação para você? Em vez de você pensar em escrever demais, faça primeiro uma estrutura de tópicos daquilo que o professor está falando. Então, pegue ele como se fosse fazer um sumário daquela aula. A partir disso, o professor sempre vai falar, olha, isso daqui é importante, isso daqui é diferente. Quando você tiver alguma informação que você pensa, tá, talvez eu não consiga me lembrar disso, anote. Mas na dúvida, não anote. Mas quando você imaginar que aquilo é importante, faça a anotação no material apartado, porque isso vai te ajudar a evoluir, beleza? Temos mais perguntas aí, gente? Manda no chat. Eu sei que está subindo um monte de hashtag, aí vocês podem até, capaz de fazer a pergunta e passar voando, né? Porque cada vez que eu abro a página é 200 recados novos. Exatamente. Pode mandar também no nosso Instagram, estou lá na @ricardobaronovski, que eu sei que você não vai me encontrar, mas se me encontrar é @ricardobaronovski. E o seu, Fernando? Blog do FM. Vai, é muito mais fácil. Blog do FM é o Ricardo Baronovski, que a gente está atento também aqui. Se você tiver alguma dúvida especial que passou pelo chat, a gente traz aqui e responde para vocês. Agora, só frisando essa parte super relevante que o Fernando falou, durante as videoaulas, não cometa o estudo passivo, né? Apenas contemplar a videoaula e não tomar anotação. Não é uma série da Netflix, não é um filme, você está lá planejando o seu futuro. Então, caderno na mão, pega as anotações, ou se você tiver o PDF, destaque esse PDF, grifa ele, toma seus apontamentos, resolve questões simultaneamente, não cometa a impropriedade de apenas contemplar, apenas ler o seu material. Você tem que estudar, e é claro que esse tempo de estudo, ele acaba ficando mais oneroso, mais dificultoso, mas é isso que faz você absorver a informação estudada. Perfeito aí, Fernando? Perfeito, Ricardo. Bora fazer sorteio? Vamos lá, mais um sorteio aqui. Vamos lá, vou agora 9h44, celular na tela, o primeiro nome inteiro vai levar a segunda vitalícia, perfeito? Drive Rafa, Drive Rafa, eu vou espelhar aqui de novo para vocês, Drive Rafa, escreva lá no Instagram do Q Concurso falando que você venceu o sorteio de hoje. Parabéns aí, Drive Rafa. Tamo junto? Exatamente. Vamos lá, Fernando. Manda um direct lá para o Q Concursos. Entra lá no Instagram e manda esse direct lá para que você possa solicitar. Manda um printzinho da sua conta do YouTube para que você possa solicitar o seu prêmio, tá? Gente, vamos lá. A gente falou sobre Olimpíadas, a gente tratou aqui, a gente vai ter mais um sorteio daqui a pouquinho, Ricardo vai fazer o último sorteio daqui a pouco, mas a gente tratou aqui sobre como que você pode se tornar um candidato da elite das Olimpíadas, desta grande competição que são os concursos públicos, tá? A gente sabe que existem milhões de candidatos e você pode estar no topo. Na verdade, uma pergunta que eu normalmente oriento você a fazer é a seguinte: muita gente pensa nos concursos e pensa assim, tá, mas por que que eu passaria? E eu troco isso. Eu pergunto, por que que você não passaria? Por que não você? Qual a dificuldade? Então, eu recomendo que você pense nisso, nessa forma, como é que você pode se tornar um candidato cada vez melhor. E aqui a gente trouxe algumas dessas ferramentas. A gente trouxe recursos técnicos para você poder pensar em como você vai evoluir, em como você vai agir. A gente trouxe recursos tecnológicos, mostrando para você o que que a gente tem na plataforma do Q Concurso. E, claro, a gente sempre vai trazer material gratuito para você. Então, se você não se inscreveu nas Olimpíadas ainda, aqui na descrição do vídeo, você vai ter essa forma de você se inscrever. E, novamente, pelas próximas 48 horas, a gente vai ter uma promoção imperdível para você. Diretor, manda para a tela aí, porque a gente vai ter esses três
esses três combos, esses três planos a que você pode aderir. O primeiro deles, o básico anual, que é aquele para quem quer fazer questões, e a gente vai ter toda a estrutura de questões para você trabalhar. O segundo deles, que é o intermediário anual, que além das questões, você vai ter algumas aulas associadas a essas questões, além de ferramentas de inteligência artificial. E o terceiro, que é ilimitada, né, Ricardo? É muito subjetiva essa escolha, né? Mas lembre-se, pessoal, que é um plano para todos os bolsos, né? Eu vi mensagens, professor, estou desempregado, quero ganhar esse sorteio. Você tem um plano mais básico que já lhe atende com alguma satisfação, trazendo questões, aliás, o maior banco de questões que você pode ter e traz ferramentas importantes também. Você tem um plano intermediário que já agrega videoaulas, né? Então, para R$5 a mais por mês, você tem um plano com videoaulas. Agora tem, e aí eu vou ser muito franco, Fernando, o mais completo. Eu estive na gênese desse plano, né? Vi quando era zero curso, chegar aqui hoje... Era tudo mato, né? Era tudo mato naquela época, né? Terreno, como é que fala? Terreno, lote vazio, né? Terreno baldio, né? Terreno baldio. Essa é da minha época, né? Eu tinha uma casa de praia do lado do morro. Só era só terreno baldio, né? Então, hoje é só casa. Era então, tudo mato, hoje chegou, é a civilização. Não tinha nem asfalto. Hoje você tem 400 cursos para trás e tem uma vantagem nisso. Eu não estou falando de algo que foi concebido há 10 anos atrás, estou falando de algo que vem sendo construído no último ano. Então, atualizado para vocês, mapas mentais para agilizar a sua revisão. Você tem lá também o banco de questões. Você tem aqui a divisão em várias carreiras, né? Polícia Civil para todos os estados, tribunais para todos os estados, fiscais e controle para todos os estados, municípios, o âmbito federal. Você tem Polícia Federal, Rodoviária Federal, então tudo dividido por carreiras e os cursos inseridos dentro de cada carreira, perfeito? Aulas medidas para aquele curso, para aquela carreira, com a densidade adequada, isso você vai ter na assinatura ilimitada anual. E lembrando, volta aqui na tela, pessoal, nesse QR Code você tem mais 5%, arrasta a página até o fim, tá lá, eu tenho um cupom de desconto, tá na última linha, ou Atleta 5, aí eu faço questão de novo, tem um apreço muito grande, pelo meu cupom Ricardo5, se você utilizar, você ganha mais 5% em relação a quaisquer um desses três valores. Perfeito, hein? Show, Ricardo. Vamos fazer o último sorteio para a galera? Vamos lá, pessoal. Agora, Fernando sobe a hashtag. A hashtag é do Fernando. E aí, daqui 5 minutos, a gente volta para o último sorteio. Sobe. Beleza, então. Então vamos ver aqui quem é que tá. Vai mandando a hashtag aí, galera. Vamos dar 30 segundos aqui. Se vocês tiverem dúvida, nós temos os últimos instantes aqui para você fazer a sua, qual hashtag, a sua dúvida. Vamos fazer a hashtag... Ô Ricardo, vamos sortear uma vitalícia? Vamos sortear uma vitalícia? Vamos lá. A gente não combinou com ninguém, não, mas eu acho que se o chefe for brigar, ele briga com você que é mais antigo. Tem nada. O negócio é esse. Ó, na conta do Ricardo, então, a gente vai ter uma assinatura vitalícia aqui para você. Manda a hashtag Quero Pódio. Hashtag Quero Pódio, porque é essa hashtag que a gente vai sortear com a vitalícia, tá? Então a gente vai dar uns 30 segundos aí para organizar esse delay do YouTube aqui. E aí, conforme elas começarem a subir, a gente já vai começar. A hashtag é Quero Pódio, porque afinal a gente está nas Olimpíadas do que concurso. Agora, né? Eu acho bacana, Fernando, até para otimizar o tempo, muitos entraram agora, outros querem já que a gente arremate nesses 10 minutos. Vamos passar por tudo que a gente falou nessa live, que é importante para vocês. Pessoal, primeiro, vocês vão ter muita oportunidade ainda esse ano. A gente volta nesse panorama aqui dos concursos de maneira muito expedita para vocês. São vários editais e não são apenas esses que estão previstos para sair esse ano. Ou seja, não espere o edital que você está almejando ser publicado. A gente tem aqui, por exemplo, Polícia Minas, que está na iminência. A gente pode estar falando aqui, sair hoje de noite, sair semana que vem, como o Fernando colocou, Polícia Penal Goiás, que já era para ter saído. Então, escolha um objetivo, mire nele e comece o quanto antes. Concurso não falta. Eu lembro, Fernando, eu vivi essa época da pandemia, que a gente fala, e agora? O que que vem? Não veio nada. Isso. Ficou 2 anos travado. Esse é um momento muito bacana para quem está estudando para concurso. São vários editais e semana passada a ministra Esther falou probabilidade de termos um concurso nacional unificado versão 2, que é aquele concurso com milhares de vagas. É um bom momento, né, Fernando? É um excelente momento, Ricardo. E como você falou, muito, muito adequadamente, o momento que você começar a estudar
E idealmente antes da sua prova ser lançada. Não significa que quando o edital saiu é impossível de passar, não é, muita gente acaba passando, tá? Mas o ideal é que você estude o quanto antes, com o máximo de antecedência possível, para que você possa se organizar. Tempo é matéria-prima do aprendizado, e quanto mais tempo você tiver, melhor vai ser. Agora que a galera já está subindo a hashtag aí, vamos ver quem é que vai ganhar. Então, a regra é, vou dar um print aqui, o nome que estiver no primeiro ponto aqui vai ser o vencedor. Então, bora lá, 3, 2, 1 e pau! Vamos ver quem é? Nós vamos ter aqui o nome Henrique T3. Consegue ver aí, diretor? Henrique, lá em cima, embaixo da barrinha branca, é o Eric ou Henrique? Mas tá ali, Henrique T3, beleza? Henrique T3. Então, Henrique, o que você vai fazer? Você vai mandar um direct lá no Instagram do Q Concurso, vai printar a sua conta, vai mandar para ele falar assim, ó, eu ganhei o sorteio da assinatura vitalícia. A gente vai dizer como é que você vai conseguir a sua assinatura. Ricardo. E você que não venceu o sorteio, lembrando, pessoal, esses três planos, isso, o cupom de 5% que você tem a mais sobre esses valores, é um momento especial, é início do mês, é um momento aí de você virar o seu semestre, começar com uma chave de ouro, né? Não deixe para amanhã. Como disse o Fernando, evite a procrastinação. Ah, segunda que vem eu vejo. Meu cartão vira dia 5, dia 15. Cada um sabe da sua realidade. Mas o quanto antes você começar, melhor será para o seu futuro. Eu não tenho dúvida em relação a isso. Ricardo, considerações finais para a gente... Considerações finais. Eu acho que, Fernando, eu consigo resumir essa live de hoje, que é o mote é as Olimpíadas, com um processo jesuítico que se ensina nas academias de polícia, né? Eu passei para delegado de polícia, passei para promotor, passei duas vezes para delegado, alguns concursos policiais, então eu convivi com a turma que tinha esse espírito policial. Eu não tinha, sendo muito franco, eu não tive vocação, não assumi aqui em São Paulo, não assumi outro estado que eu passei, mas é um processo jesuítico, né? A repetição com correção até a exaustão gera perfeição. Se você repetir com exaustão, né, todos os dias, de maneira correta, então com correção, isso leva à perfeição. O que você tem que saber, pessoal, é que não existe fórmula milagrosa, não tem concurso, não é um mais inteligente que o outro. Aliás, o Fernando, os mais inteligentes da minha sala que foram prestar concurso estão até hoje estudando para concurso, porque geralmente o inteligente ele não tem disciplina. Estudo não é inteligência. Estudo é repetição, é teimosia, é acordar e saber que a vida está andando de lado, mas que você não se importa, que o estudo é invisível, o estudo sem testemunha. Chega no final do dia, Fernando, você contrata uma obra, um serviço, no final do dia do pedreiro você vê que aquela parede está um pouco maior, está pintada, está com azulejo, é visível o trabalho dele. Mas a gente que estuda, o nosso trabalho é invisível. As pessoas não veem o que a gente está fazendo. Mas você sabe que o prêmio que você vai conquistar no final do dia é proporcional ao grau de sacrifício que você está fazendo. Ninguém sabe o que você está passando, ninguém sabe o que você está sofrendo no seu dia a dia, não há testemunha, teu trabalho é invisível. Mas quando vier o diário oficial, esse ninguém cala, tá? Eu sei que ninguém te entende nesse momento, aí isso gera quadros de ansiedade, depressão, muita gente de concurso sofre com isso, mas quando vier o diário oficial, não tenha dúvida, a sua vida muda radicalmente. Então acredite, comece, não procrastine, e como eu digo, a repetição com essa correção até a exaustão vai levar à sua perfeição. Enquanto você estava falando aí, Ricardo, eu dei uma viajada aqui, porque eu estava pensando em todo esse processo que a gente passa quando a gente está estudando para concursos, né? A gente começa a estudar porque, normalmente, você está com alguma insatisfação na sua vida. Tem aquele processo espontâneo que você começa porque você quer começar, porque você sente que você precisa disso, mas muitas vezes a gente começa porque a gente está insatisfeito na carreira, porque houve alguma desilusão com a iniciativa privada, você perdeu o emprego, você foi demitido com... E aí você começa a buscar uma saída para essa situação que você está vivendo. E os concursos públicos, eles muitas vezes são essa saída. Uma saída que é uma saída baseada no seu esforço, na sua dedicação, obviamente do seu ponto de partida também. É muito mais fácil para quem tem estrutura, mas quem não tem estrutura acaba tendo muito mais motivação, porque você sente que você tem muito mais desejo e muito mais razão para você mudar de vida. E como o Ricardo falou, é isso. É repetição, é dedicação, é a manutenção desse processo. E aqui a gente trouxe, por meio dessa metáfora com as Olimpíadas, o caminho para que você possa conquistar aquilo que você deseja. É o quê? É dedicação, é tenacidade, é
resiliência, é suportar os desafios do caminho, que vão ser muitos, tá? Mas você pode ter certeza que a gente aqui no Q Concursos vai estar junto com você para que você possa conquistar esse seu lugar ao sol, para que você possa conquistar finalmente essa sua vaga. Nós vamos estar juntos com você até o dia em que você subir ali ao pódio. E ao contrário das Olimpíadas, você não precisa só ter a medalha de ouro, porque às vezes você está na posição 50, 100, 200, 1000, e aí você acaba conquistando, ainda assim, uma vaga da mesma forma que o primeiro lugar. Então, na verdade, na minha opinião, ser servidor público é muito melhor que ser atleta. Obviamente, a gente está aqui numa série de metáforas e brincadeiras aqui, com todo respeito aos nossos atletas, pegando esse gancho das Olimpíadas. Mas se você quer mudar de vida e se você quer estabelecer desde já a sua carreira, 2024 será o seu ano. Então, não deixe de aproveitar o nosso primeiro lote. Você tem 48 horas para se inscrever aqui no Q Concursos. Qualquer que seja o seu plano, lembrando que é ilimitado, é o melhor negócio que você tem e é o melhor negócio que você vai fazer aqui dentro. Gente, muito obrigado pela presença. Tamo junto, Fernando, respeitando o seu tempo, precisamente uma hora. A gente sabe que segunda é o dia de desafio, tá todo mundo começando a jornada, muitos estão ingressando aí no trabalho, outros estão assistindo, inclusive, do próprio trabalho. Novamente, arroba blog do FM, ou arroba Ricardo Baranowski. A gente segue durante todo o dia esclarecendo as suas dúvidas, manda lá no inbox pra gente. Tenho certeza lá que isso aqui vai mudar o seu futuro. Em nome de toda a equipe técnica do Q Concurso, a gente agradece a sua companhia, a sua presença. Vamos lá, apenas 2 dias e não se esqueça do cupom de desconto que você tem sobre os 3 planos também. Boa semana a todos, forte abraço, tamo junto aí. Valeu, galera, até mais.